Hello guys. Yo. Hello. Yo, Pino, belezinha. Toma. Vai. Oh. Onde é que este mano vem com as luzes apagadas? Não é regi bombeiro, caralho. Há um outro no meio. Nine! Nine! Vejo B. Um longo. Toma aí, ó. Opa, morri a passar para o short. Toma. CD. Opa, foda-se, a sério. 32, 38 e 32. Anda. Boa, foda-se. Tô smoke, pá. Posso mandar flash para ti? Eu vou dar logo. Foi boa a flash. Com certeza. Vou flashar. Flash. Okay. Oh, vai-te foder, opa. Queres que eu flash outra vez? Claro. Espera. Okay. O poço ficou bem na lixa. Opa, eu ia tentar matá-los, eles já estão mortos. Foda-se, Miguel está com 100% de porcentagem de headshot. Bastante, e agora dava para bater headshot também. Os caras deixam-me ao longo este animal. Deus me resta essa brincadeira, Miguel. Oi, disparou. Podes não saber cantar, nem sequer subia, mas o que me interessa é se tu sabes pinar. Acabam no short, uma capa. Manhã um B. Caralho, o gajo apareceu, este gajo. Ok. Oh, tá-se bem. Já desceu para o meio, puto. Isto vou levar uma pizza. Nossa, puta, um monte de merda. Tempo de 90, reventado. Conhece? Estás perdido. Então uma arma, mas ninguém me dropa. Cuidado, Luís, este filho da puta está olhando a pouco. Azul vai dar mal. Cuidado, Luís, vejam, Luís. Estou olhando para o Luís. Queres um flash e tu vais? Flash. Oh, foda-se! Ah, oh, puto, caralho, o que é que me deu bloco, mano? Dois. Foste tu, oh Miguel! Oh caralho, eu queria avançar, apesar que tinhas flashado já. Isso destabiliza. Flashado. Não, eu só vi a puta arrebentar. Estão atrás, short, estão atrás, short. Laranja. Está um site, está um CT. Puta, sou o gajo juvenal, oh caralho. Puta-se, mas tem ali uma pelpita da pipi. Anda bem rápido, não. Mas tem isso, não faço bem. There's one over here. Já. Vai foder. Ah, caralho! Leva-me esse filho da puta, pá! Oh, senhora! Vou morrer, velho.
Caralho, foda, homem. Foda-se, eu como até que não faço mais que este filho da puta com uma W, homem. Foda-se. Agora não tem dinheiro, o animal do caralho. Filha da puta. Foda-se. Animal do caralho. Que dodge. Tinha uma W, gajo. Quantos tumbas? Senta, senta. Vamos ver onde é que é de olhar. Olha como morras da porta, cabrão. Para o gajo. Eu vou me trazer isso para. Ele não te viu, calma. Bem, caralho, está foda. Sun is God. Sun is God. Oh, God, isso é. Oh, my God. Dá-me drop ao Sam. Eu tenho 3 kills, mano, what the fuck? Puto, depois é, a seguir, se continuar assim, saltas fora do lobby, que é que são disso, tens que dar. Vai bem. Mas é que saltas logo fora. Não, não tem nada de fora. Vou flashar a mira, um pouco. Vai. Nice. Flashaste sim, vai. Viste este, oh puta, sério. Ai, que lindo. E eu, oi, bom dia! E tu com o bloco analisaste, linda, perfeito, maravilhoso. Teste este mal por causa desta merda, já ouvimos, pá. Tens flash? Não. Então, foda-se, queres que eu te flash e tu puxas short? Mas é bom. Ai, caralho! Qual foi? Ah, puto, como é que eu vou comprar o P90 na próxima ronda. Juro que tu não estás no CT. Agora dá para ver. Ah, opa, estás a W, ó, caralho. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god, caralho. Só estou a dizer, pá, olha para o scoreboard e pá, fiquei. Fiquei triste. Não, a seguir não vai. Não, fiquei triste mesmo, a sério. Ou triste. Mandas 50 paus para a conta PayPal de cada um, a seguir não vai. Foda-se, mandei tudo para o teu PayPal. Tenho que ir criar, peraí. Eu puxei a mid há pouco no funchart. Tem um close aí, ó Sam. Eu adoro. Caralho, o que é que me avalia? Você mandou a comer, não é? Tá? Esta não, caralho. Oh, que merda. Sei, tudo à cabeça, não sei. Acho que é. Ou espera. Venham, venham. Vou pegar aqui o gajo. Nem flash, nem o caralho. Nem bem lower down. Cuidado lower. Como assim? 92 a 3? Pronto, já não vejo, esquece. Estão dois pit. Estupido. Bombeiro, como é que está aí a situação de novo aí? Tu ir. Está no CT. Ah, puto, este gajo é uma merda. Está um aí. Ih, caralho, o gajo colou aqui. Está um aí, tem. Vou tentar 14. Não, só não tem que ficar no. É, está na nossa ação. 14. Salami, a seguir já sabes o que é que espera. Tome. Vais fora, vais sentar no banco. Ou 50 euros no PayPal. E a putiça, um jeitaço de caralho, já. Dá-me aí o PayPal. Vou ter esta roda, posso jogar para cima do jogo. Puxa! Está um William. Tim. Feito. Puta, pá, cabreiro de caralho. Eu matei 4. Puta, preciso nesta ronda, não foi? Não posso entender. Pai, vocês são ridículos. Foda-se. Os jogadores do B são autismo. É autismo tudo.
Não acontece, vá-te. Oh, Miguel, estás uma merda! Puta, anda. Boa, porra, fiquei cara. Sozinho com o bacana. Fala, time. Long. Bem, caralho! Sei caralho! Caralho! Sim mesmo, filho da puta! Vambora! Oh, tá um adepto. Tá 18. Tava no mar. Foda-se, tu viste? Tu flico, puto, no gajo. Poxão. Tipo, bom dia. Teria mais chutes. Tu caralho aqui. Yeah, só pode. Só pode. Ai, só pode. Aquela boca assim, eu não sei, está sempre aí para a cabeça. Filha da puta, depois não se cana. Sim, fiz isto. Fui. Opa, tô... basta ver, o gajo está bem, puto. Está de aim, o gajo. Olha. Mas o ano dele está a falar. Estou bastante sozinha. Olha, já foi de pinça esta ronda. Quem ouvi? Olha só. É a. Certeza. Uma transfer, puto. Oh. Devias ter feito uma transfer, puto. Jesus. Mas não morro com minutos. Já começaste por essa merda. És lixo. Quanto isso, pô? Ainda! Oxe, não vi o outro! Ao meio! Oh! Não tenho! Oh, não vi! Tá um B! Tu, um B! Caralho, te fodam, pá! Sempre vi! Eu sou fora! Naquela? Pode sair daí, outra vez! Tá louco, batido de fogo! Esse flash de merda. 3 para 1. Under window. Nossa, filha da puta. Acá se... Acá essa merda. Vais ver, vai ser esta. Acusa-te. Oh. Que caralho é esta? Caralho. Uma gravação já está. Calma de cara, tipo aqui. Vai ser por causa dessa merda que eu não subo. Estás a ver, monte de merda. Se tivesse os difusos já tinha ali uns 30 pontos. Calma, até fodi-me a segurar a tua pau, ó.